Oi amigos, começando o vídeo hoje, quero começar fazendo um agradecimento. Eu recebi o primeiro presente de um inscrito, tá aqui, o Stefano. Eu já abri a caixa, vou mostrar pra vocês aqui agora. Ele me mandou umas madeiras muito interessantes, ele me disse que é de Guajuvira. Stefano, muito obrigado, estão aqui. Gostei muito de receber esse presente, porque todo mundo sabe que eu adoro madeiras para cultivo. Sempre tenho amarrado as minhas aclandes, minhas valquerianas em madeira, em toquinhos. E eu faço uma coleção de tudo isso, né? De várias madeiras. Sansão do campo, pau de café, acácia negra, braúna, peroba e agora guajuvira. É uma madeira de árvores nativas, né? Da região dele, no sul do país. Então, uma madeira muito boa, dura. Ela é muito dura, porém ela é leve, então vai ser um cultivo bem legal. E o que eu quero mostrar para vocês no vídeo de hoje é o resultado do cultivo de seedlings, né, aqui no meu orquidário, após algum tempo no meu cultivo. Então eu quero mostrar aqui hoje um pouco deles para vocês. Vou virar a câmera agora e mostrar a bancada para vocês com cada um deles. Então, amigos, como eu já mostrei a vocês, todo cultivo de orquídeas começa a partir de um frasco. Cultivo de seedling. Aqui está o meu de cultura, as raízes muito bem desenvolvidas. E esse é todo o trabalho que eu tenho pela frente, abertura de muitos frascos. Aqui vou mostrar a vocês agora um cultivo já adiantado de pelo menos uns 6 meses, de Cattleya ametistoglossa flâmia. Vou mostrar a vocês uma curiosidade bem legal, que é a pigmentação das folhas, que eu gosto muito. Aqui é um cultivo em bandeja, somente com esfagno, nunca esquecendo as bolinhas azul, que são de Metarex, as bolinhas verdes, que é o Basacote. Essa é uma bandeja muito bem drenada, pega toda a chuva aqui no orquidário, todo o sol também, filtrado pelo sombrito de 50%. Aqui ao lado, nós temos um coletivo de Cattleyas valquerianas. Aqui também, uma já bem mais desenvolvida. É bem curioso de ver isso, porque a gente sempre vê um seedling desenvolvendo mais rápido que os outros. Aqui um cruzamento de ametistoglossas áureas, do qual as pigmentações das folhas são muito diferenciadas, muito peculiares. Eu gosto muito de observar tudo isso. Aqui um coletivo mais cheio. Esses trevinhos são provenientes do próprio esfagno. Estou constantemente limpeza e refazendo sempre os coletivos, mais pigmentações. Aqui um coletivo também de áurea jamais adiantado, no qual podemos ver com muita facilidade a pigmentação das folhas. É muito escura essa pigmentação, muito bonito de se ver e eu gosto muito. Depois de feito isso, eu também faço a individualização de cada seedling mais desenvolvido. Deixo aqui por um período maior, onde ele vai se desenvolver perpetuamente aqui praticamente, até a fase jovem. Uma curiosidade a ser mostrada é que esse bolor causado pelo Metarex é super comum após as chuvas. Isso não interfere em nada no cultivo da orquídea, podem ficar despreocupados. Aqui temos um coletivo mais cheio, já de ametistoglossa também em desenvolvimento, com as folhas bem grandes. Aqui também. Isso é muito legal de se ver. Aqui temos uma outra forma de cultivo que eu estou fazendo agora, de valquerianas albas. Olha a pontinha de raiz, que linda. Somente na cestinha com macadâmia triturada no fundo e um pouco de esfagno para segurar o seedling. Alguns, como eu já disse, se desenvolvem mais rápido. Está aqui o exemplo, as raízes bem verdinhas e bem grandes, e um seedling um pouco mais desenvolvido já também. Eu vou vir para cá. Agora eu vou rodar a bancada e mostrar a vocês. Aqui tem mais coletivos. Eu quero mostrar alguns seedlings das minhas percivalianas albas, que eu considero um cruzamento fenomenal. São plantas muito atrativas, de florações muito grandes e pouco vista em coleção. As raízes bem verdinhas. Todo o lote confirma a variedade alba. Então, é muito gratificante ver isso.
Aqui eu tenho um cultivo que eu aproveitei para fazer nessa caixa de isopor, que retém muito mais umidade, que é o que a chileriana gosta. Aqui eu vou mostrar a vocês agora, um pouco mais sombreada. Um cruzamento de chileriana albessins e amesiana. Muito bonito. Macadâmia triturada no fundo e essa caminha de esfagno para os seedlings se desenvolverem. Outro cultivo que eu uso muito aqui no orquidário, principalmente para as minhas aclantes, valquerianas, sofronites, prestans, são os tocos de sanção do campo e pau de café. Aqui eu mostro alguns muito bem desenvolvidos para vocês, muito bem enraizados. Pau de café com seedlings de aclante aqui também. Aqui na casca de peroba, eu tenho mais muitas aclantes. E aqui no final do orquidário, muita sofronite se desenvolvendo, enraizando muito bem. Algumas já demonstrando algumas pigmentações nas folhas, o que eu gosto muito de ficar reparando uma por uma. E lá, naquele canto, muitas valquerianas se desenvolvendo também. Vou rodar a bancada para mostrar para vocês isso de perto, todo esse desenvolvimento. São valquerianas já mais desenvolvidas, que já foram retiradas dos coletivos e estão aqui abrilhantando a coleção. O cultivo de seedlings aqui no meu orquidário nunca para, porque eu sempre gosto de ter material novo, tanto para cultivar quanto para ver resultados futuramente. Então, já comercializei muitos frascos, continuo com muitos frascos também em comercialização. Deixo um agradecimento a todos que já adquiriram isso, né, que confiam no meu trabalho e que junto comigo esperam pelos resultados disso. É gratificante ver algo que você cultiva desde bebezinho se tornar uma planta adulta e florescer. Espero que vocês gostem desse vídeo. Qualquer dúvida, deixem um comentário aqui. Tchau, tchau!